Deus manda Abraão sacrificar a Isaac. E aconteceu depois dessas coisas que provou Deus a Abraão, disse-lhe Abraão. E ele disse, eis-me aqui. E disse, toma agora o teu filho, o teu único filho, Isaac, a quem amas, e vai-te à terra de Moriá. Oferece-o ali em holocausto, sobre uma das montanhas que eu te direi. Então, se levantou Abraão pela manhã, de madrugada, pôs sela em seu jumento, tomou consigo dois de seus moços e Isaac, seu filho. Partiu além para o holocausto. Levantou-se e foi ao lugar que Deus lhe dissera. Ao terceiro dia, levantou Abraão seus olhos e viu o lugar de longe. E disse Abraão a seus moços, ficai aqui com o jumento e eu e o moço iremos até ali. Havendo adorado, tornaremos a vós. Tomou Abraão a lenha do holocausto e pô-la sobre Isaac, seu filho. Tomou o fogo e o cutelo na sua mão e seguiram juntos. Então falou Isaac a Abraão, seu pai, e disse, meu pai. E ele disse, eis-me aqui, meu filho. E ele disse, eis aqui o fogo e a lenha, mas onde está o cordeiro para o holocausto? E disse a Abraão, Deus proverá para si o cordeiro para o holocausto, meu filho. Assim caminharam juntos. E chegaram ao lugar que Deus lhe dissera. E edificou Abraão ali um altar, e pôs em ordem a lenha, amarrou a Isaac, seu filho, e deitou sobre o altar em cima da lenha. E estendeu Abraão a sua mão, e tomou o cutelo para imolar seu filho. Mas o anjo do Senhor lhe brandou desde o céu e disse, Abraão, Abraão. E ele disse, eis-me aqui. Então disse, não estenda tuas mãos sobre o moço e não lhe faça nada, porquanto agora sei que temes a Deus e não me negaste o teu filho, o teu único filho. Então levantou Abraão os seus olhos e viu um cordeiro atrás dele, travado pelo seu chifre no mato. Então Abraão tomou o carneiro e ofereceu em holocausto em lugar de seu filho. Chamou Abraão o nome daquele lugar, o Senhor proverá. Por isso se diz até o dia de hoje, no monte do Senhor se proverá. Então, o anjo do Senhor chamou Abraão pela segunda vez desde os céus e disse, por mim mesmo jurei, diz o Senhor, porquanto fizeste essa ação e não me negaste o teu filho, o teu único filho. Deverás te abençoarei e grandissimamente multiplicarei a tua descendência como as estrelas dos céus e como a areia que está na praia do mar. A tua descendência possuirá a porta dos seus inimigos. E em tua descendência será bendita todas as nações da terra, porquanto obedeceste a minha voz. Então, Abraão voltou para seu moço e seguiram junto para Bezeba, e Abraão habitou em Bezeba. Sucedeu depois dessas coisas que anunciara a Abraão, dizendo, eis que também Milca deu filhos a Noá, teu irmão. Uz, o seu primogênito, Uz, seu irmão, e Quemuel, pai de Arã. E Quezed, Azon, Ildos, Gidalaf e Betuel. Betuel gerou Rebeca, esses oito deu à luz Milca e Naor, irmão de Abraão. E a sua concubina, cujo nome era Helma, ela deu também a Teba, Gaar, Daas e Maaca. Amém?